O comando boolean nos permite fazer operações booleanas nos objetos. Vai em Compound Objects, no Command Panel, selecione um objeto. Vá em Boolean. Clique em Pick Operand B. Selecione outro objeto. Perceba que foi feita a subtração de A menos B. Poderá também ser feita a subtração de B menos A. Temos a intersecção e a união de ambos os objetos. Perceba que, se inserirmos uma esfera, e dermos em Compound Object uma ação booleana pegando o pequeno operand B, ele vai unir, intersectar, fazer uma intersecção, uma subtração de A menos B ou uma subtração de B menos A.